começar esse vídeo desejando um feliz Dia das Mulheres para todas as mulheres aqui do meu canal, tá? Eu estou indo ali em Palmas para uma consulta na minha médica e eu vou gravar algumas coisas para vocês e conversar um pouquinho com vocês, tá? Então, bom dia, boa tarde, boa noite e um feliz Dia das Mulheres. Todas as mulheres guerreiras e vitoriosas aqui do nosso canal. Fala bom dia, Marcos. Olá, tudo bem? Bom dia dele, gente, é assim. Então, vamos lá. Pé na estrada, que agora a gente chega ali em Palmas. Gente, já cheguei aqui na clínica e também já vou ser atendida bem no meu horário, bem em cima da hora. Saindo, eu falo um pouquinho com vocês. Oi, gente, saí lá da clínica agora. Marcos acabou de me pegar lá, a gente já tá indo embora. Foi bem rápido aqui em Palmas hoje, foi só bate e volta mesmo. Eu vim aqui na minha médica porque eu faço um uso de um DIU, né? Já tem 5 anos que eu uso esse DIU. Eu vou falar um pouquinho com vocês aqui sobre ele. Por que que eu uso o DIU? Eu sou ligada, tá? Mas eu uso o DIU, não é pra finalidade de não engravidar. E sim pra não menstruar, porque desde quando eu tive depressão, né? Eu coloquei... Não tinha lá, não? Já sabe, não. Só no dia... Desde quando eu tive, né, depressão, o período que eu tive depressão, eu fiquei sem menstruar, né? Eu tive endometriose, tive uma série de problemas, né, que a depressão me causou. E daí eu coloquei o DIU, né, para um tratamento mesmo hormonal. E o DIU com 5 anos, né, ele vence. Então agora... venceu, fez 5 anos agora, no final do ano passado, e ele venceu. Daí eu vim aqui na médica hoje, fizemos alguns exames, passou alguns medicamentos, por eu não estar muito bem, né? E daí a gente tirou o DIU, né, por ele estar vencido. E eu vou ficar aí uns 5, 6 meses sem ele, fazer um teste, né, com alguns medicamentos, pra me ver se eu volto com ele ou fico sem. A minha experiência com o DIU foi muito boa. Maravilhosa, entendeu? Não ficaria sem. Tirei pelo simples motivo de ter vencido. Eu fiquei todo esse tempo sem menstruar. E pra mim, gente, foi maravilhoso. A melhor coisa que tem é você usar esse DIU. O nome dele é Mirena, tá? Se você pesquisar, também ele deve ser colocado com uma prescrição médica. E eu só tenho que agradecer mesmo a Deus e a minha médica. Gente, a médica que eu venho aqui tem 15 anos. Mais de 15 anos que ela me atende. Ela começou a me atender, eu ainda nem tinha a Pérola. Digamos que é 15 anos. Logo que ela começou a me atender, eu já engravidei da Pérola. Ela que fez o pré-natal dos meus meninos. Tem 15 anos que eu venho nela e a família inteira também vem nela, a doutora Sonali, aqui de Palmas, maravilhosa. Então é isso, agora a gente vai pra casa, com Deus, em nome de Jesus. A gente ia fazer compra, até ia gravar pra vocês, mas acabou que a gente não fez. Essa compra aqui é do... O Marco só pegou ali na casa da mãe do vaqueiro lá da minha sogra. E aí eu não vou filmar pra vocês, tá? Mas tá tudo bem, graças a Deus.
eu quis contar um pouco da experiência, né? Sempre que eu venho em Palmas, vocês pedem pra me gravar, e eu sempre venho dirigindo na correria, né? A gente não grava. Então, hoje eu gravei Dia da Mulher, né? E vim aqui me cuidar. E a mensagem também que eu tenho pra você, mulher, é que você se ame, se cuide, tá? Independente da situação, independente do momento que você esteja passando, se ame e se cuide, porque quando você se cuida, Deus te usa para você cuidar também de outras pessoas e de outras mulheres. E você só pode ajudar alguém ou cuidar de alguém quando você está bem. Então, é isso, gente. Bora sim, bora para casa.